Quer ver eu passar Eu essa tô deixando pra parede? esses caras ganhar. Esses caras são muito fracassados. Quer ver eu Meu parar Deus, essa velho. parede, pular essa parede com ele? Vai. Vou pular, vai. Vai, vai. Porra. Eu me arrebentei. Favela. Aí, ó. Não dá pra digitar, velho. Mano, tudo é ruim na minha mão, velho. Tem um dedo gordo, velho. Eu tenho um dedo de obeso, velho. Eu sou magro, cara. Como isso é possível? É sério, velho. Como isso é possível, piada? Tenho um dedo de obeso, velho. Eu sou magro. Otário, eu não Né? vou morrer. E eu tenho habilidades futurísticas. Ela vai matar. Calma. Cara. Cara. Análise é a cabeça da pique de um cu. Garçom, aqui nessa mesa de bar,